eu revelasse pra você lá em cima da laje. Você é meio... Se o cara não tiver no segundo, ele tá ferrado. Então, aí eu vou processo. Vamos contar a minha farmácia. Eu arrumo alguém. Então, eu vou apurando aí e vou botando no bolso. A minha raiva dele eu vou botando no bolso. Até eu tenho que arrumar. Você tem que fazer uma ligação de água aí e montar um hidrante aí dentro. Aí só funciona o tanto. Lá em casa, roda aí tudo. Essa é costura. E o carro emprestado? Oi, cachorro. Eu conheço esse tipo de farmácia. Conheço aqui. Tem um em Boticá, tem um aqui. Tem um ali que eu tenho café. É outra coisa errada. Aqui dá na letra trancado. Não tem como sair pra fora. Se pegar fogo, ele é um rali cozinhar. Tem um carro aqui na porta do quarto pegando fogo, apagadinho. Hã? Eu mandei ele vir. Aí a gente já arruma a casa. Eu fico batendo hoje. Eu fiquei no meio passadinho. Nada pega a mangueira só pra fazer o quê? E mas esse velho fala, hein? Ô, véi! Ô, véi! Então, véi. Ô, véi do Nagê, faça o depoimento, por favor. Por que você não foi apagar o fogo, véi? Pode passar, moça, vai ser filmado. Luciana, mandando o moço passar que ele vai ser filmado. Pode passar, moça. Tem coragem mesmo, vai lá. Ia passar e eu tenho que fugir na hora. Porque a música tá assim. Não ligaram nem pro beijo, ninguém ligou. O dono, que é o dono, não ligou? Hã? Desde onde? Do PT agora. Não, eu tiro a gordura todinha, passou o papel. Ô, cara de jumento. Eu comprei 2,5 kg, acho que deve precisar mais ou menos. Você vai pegar fogo. O seu carro.